Muito bom dia, galera. Beleza? Então vamos começar mais um vídeo. Então trarei para vocês as ordens parciais no mini índice, como parcializar, tá? Então vamos usar uma estratégia como referência para a gente dar entrada, tá? Nesse caso eu vou pegar o dia equivalente, tá? Ó, então ela começa às 9h30. 9h30 não rompeu a barra de força anterior, então a gente vai utilizar a próxima barra, tá? Essa barra rompeu anterior, ó, rompeu a linha, tá? Então, em um minutinho, se ela se fechar essa barra aqui vermelha, a gente vai fazer uma venda. Se fechar essa barra verdinha, a gente vai fazer uma compra, tá? Então, dentro de uma estratégia. E como que eu vou parcializar? Então, ó, eu já deixei programada a minha boleta ali, a ordem oco, tá? Vou abrir aqui para vocês darem uma olhadinha, como eu deixei, ó. Ó, vocês põem tickets, ó. Então, pus aqui, ó, para pegar com 50 pontos, 100 pontos e com 200 pontos. 70% das ordens com 50 pontos, daí mais um 20% das ordens com 100 pontos e o restante com 200 pontos, beleza? Então vamos lá, 30 segundinhos vai dar o sinal de entrada da estratégia. Já deixei programado os 200 pontos porque essa estratégia ela exatamente 200 pontos, né? Então vamos ver o que vai acontecer, tá? Por que fazer parcial? Por que que eu não pego, ó, vou entrar com 15 contratos. Opa, tá, desceu fora aqui. Por que que eu vou entrar mais alavancado? Porque eu vou sair com 70, 90% das ordens muito rápido, tá? Então, geralmente essa estratégia ela, ó, 3, 2, 1, pegou, tá? Então, ó, eu entrei bem alavancado, né? Teoricamente. Mas ela pegando no nosso preço ali, você pode fazer no dedo também, tá, pessoal? Eu coloquei aqui, já deixei programado. Às vezes é tudo muito rápido, né? Mas eu gosto de deixar programado isso. Ah, mas não tem stop, né? Então, não tem stop loss, né? Nesse caso aqui, por causa que a operação, se vir para trás, a gente pode fazer suboperações, tá? Ó, pegou já a primeira ordem. Então, agora eu só estou com cinco contratos, estou bem menos alavancado, tá? Então, o que acontece? Se o preço voltar um pouquinho para trás, a gente pode colocar mais cinco ordens aqui, tá? Deixa eu voltar pelo menos aqui. Não sei se ele vai tentar buscar a VWAP ou não, tá? Então, você começa a ter uma vantagem em cima da operação, tá? A operação está indo para o lado certo, tá? Pode ser que ela vá lá e pague 200 pontos sem passar calor, mas pode ser que dê tudo errado. Então, assim, como a gente não sabe o que vai acontecer, ninguém tem uma bola de cristal. Então, se você fazer parciais, a parcial só funciona quando você tem mais de um contrato, tá? Nesse caso, eu estou entrando com mais contratos para mostrar para vocês, né? Por exemplo, se a minha meta é R$ 200. Eu tô quase batendo a minha meta já com pouco contrato. Ah, mas você pode parcializar menos. Sim, você pode fazer o que você quiser aqui, tá? Eu tô dando esse exemplo, de 50 pontos, 100 pontos, tá? E 200 pontos, que é o objetivo dessa operação. Mas você pode fazer do jeito que você achar melhor, tá? Só aconselho você não ficar fazendo o médio para frente aqui, tá? No caso, eu coloquei sobre operação, se ele voltar, tá? Até vou tirar daqui, porque ele tá indo, né? Se ele voltar, a gente coloca de volta aqui. Mais ou menos aqui em cima da média de 21, da VWAP, tá? E agora? Só estamos com os dois contratos. Entramos com 15, né? Então, se tudo der errado, ó, o preço começar a descer, ó, vou estar aqui com R$ 80 prejuízo, mas eu já estou com 200 aqui no meu bolso, né? Então, veja que você, né? Se voltasse o preço, você está muito menos alavancado. Se fosse aqui com os 15 contratos, 200 pontos, você ia estar perdendo um monte de dinheiro ali. Mais R$ 500. Mas se eu segurasse os 15 contratos aí, nossa, agora eu ia ganhar um monte de dinheiro. Você ia, mas o teu risco seria maior também, tá? Ó, então pegou, né? Pegou e deu entrada de volta, né? No Jack Valente aqui, ó, rompeu, ó. Então a gente pode entrar de novo aqui, ó. Vou colocar aqui, ó, 20 contratos dessa vez. Qual que é a saída? 275, então vai ficar no 475, ó. Tem um pouquinho atrasado, mas não tem problema.
E se descer muito, ó, alavancado que acontece, ó. Qualquer voltadinha para trás é um monte de dinheiro que toma, né? Mas só 50 pontos, na verdade, se eu tivesse entrado na hora certa na estratégia, ele teria pego a primeira parcial. Tá vendo? Os 14 contratos. Então, assim, funciona e funciona muito bem, mas tem que ser meio que na hora, tá? Para funcionar perfeitamente. Porque o preço trabalha, né, pessoal? Pegou a parcial. Então, ó, veja, lógico, estou um pouco mais alavancado, tá? Mas não estou tão alavancado assim. Porque se você for operar, às vezes compensa mais você fazer esse tipo de operação do que ficar o dia inteiro ali fazendo um monte de bobeira, tá? Às vezes compensa. Então, faz o simulador, o teste, faz os testes aí de quanto você tem. Ah, eu tenho R$ 3.000. R$ 3.000 você já conseguiria fazer o que eu estou fazendo aqui, mas parcializando, tá? Com 50 contratos. Ah, eu tô com medo. Tá com medo? Cancela, zero. Já tá com R$ 450 no bolso. Você não precisa querer ganhar R$ 1.000 por dia se você só tem R$ 3.000 na conta, tá? Então, tem que prestar atenção nisso. Protege teu capital. Essa é uma forma de proteger o capital, ó. Se eu tivesse com os 20 contratos, ele foi lá em cima, foi para baixo, foi para cima, foi para baixo. O coração já tá saindo pela boca, né? Já tá saindo pela boca. Então, assim, tenta fazer o teste, utilizar, fazer as parciais, né, nas ordens. Veja se o preço agora resolve descer, ó, deu mais uma compra, né? Então estamos tranquilo, né? Mas se o preço reverte aqui e você está com muito contrato, você começa a passar mal, porque qualquer voltadinha para trás muito alavancado te tira todo o teu capital, né? Ah, que beleza, a gente só está com dois contratos, está bem leve, está bem tranquilo na operação. Quantos pontos tem que descer para perder meus R$ 400 agora? Agora eu já protegi. Quando você ganha teus soldadinhos, você tem que aprender a guardá-los, tá? A respeitar eles. Não adianta você ganhar um monte de soldado hoje e querer pôr todos eles já na frente do teu palácio ali. Você vai perder todo mundo. Então você tem que usar a sabedoria, tá? Então, uma forma de fazer uma gestão do teu capital é parcializar, tá? Pode ser com 30 pontos, pode ser com 50 pontos, pode ser com 60 pontos, tá? Eu sempre 45 pontos eu acho muito bacana utilizar, sabe? Porque muita gente utiliza já essa estratégia de 50 pontos. Então, 45 pontos, quando rompe um candle, por exemplo, reparem que 45 pontos ele pega bem rápido, tá? Então, assim, se você parcializar, deixar 80% das tuas ordens ali para pegar com 45 pontos e o restante carregar, é muito bacana, tá? Então, beleza, vamos ver se vai pegar ali para a gente encerrar o vídeo. Jack Valente pagou esse dia aqui, que dia que é? Dia 27. 27 foi quinta-feira, tá? Ó, e olha, foi tão forte que até no simulador ele passou direto. Mas então é isso, pessoal. Ó, R$ 500 no bolso, né? Poucas entradas aqui. E é isso aí, beleza? Então espero que tenham gostado. Volta uns dias anteriores e rever a estratégia, tá, pessoal? Não sai boletando aí sem estudar antes, tá? Então, assim, ordem parcial é uma coisa que muitos players usam e poucos players falam para vocês, certo? Então vamos aprender a parcializar um contrato. Quando você usa um contrato, você não vai ficar rico, você apenas vai só fazer, vai rodar dinheiro, porque você vai ganhar hoje, você vai perder amanhã no stop. Quando você usa um pouquinho mais de contrato, começa a alavancar a operação, entra rápido, sai rápido também, tá? Esse negócio de você colocar ali 15 ordens e carregar 500 pontos, isso aí é para quem tem muito dinheiro, pessoal, tá? Então aprenda a ganhar pouco, mas manter o dinheiro no bolso, beleza? Então é isso aí. Um grande abraço para vocês e até o próximo vídeo, tá? Se gostou, deixa um like, compartilha com os amigos aí. Beleza? Vamos fortalecer o canal. Muito obrigado para você que ficou até o final do vídeo. Você é uma pessoa de muita sorte, vai ter muitas bênçãos, tá? Abração. Tchau, tchau.